Se os ventos sopram a favor ou não, estou firmado na obra da cruz. Por ela eu sei quem eu sou em Jesus. Sua palavra me faz vencedor. Eu vivo pela fé. Querido pastor Bené Gomes com a gente hoje aqui no Espaço Feminino, pastora Suedna Gomes também, pastores da Nova Igreja, grande bênção mesmo tê-los aqui na nossa pauta hoje, no tema família, que é uma trajetória que vamos fazer de programas falando sobre a família vivendo cura, a família vivendo prosperidade, a família debaixo de toda a graça e proteção do nosso Pai. E hoje nós estamos com esses pastores queridos para a gente tratar do tema, do assunto, da pauta, uma família em prosperidade. Antes da gente começar esse diálogo, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai chamar o Curta na tela, rapidinho, e depois a gente dá continuidade a essa caminhada aí. Sete pessoas têm seus nomes inscritos em uma lista. O que eles têm em comum é o fato de todos terem chegado a um momento decisivo em suas vidas, em que precisam desesperadamente de ajuda financeira, espiritual ou médica. E sem que eles saibam, existe também o fato de cada um deles ter sido escolhido por Ben para ser parte do seu plano de redenção.
Mas Emily, uma paciente cardiopata cheia de vida, é quem trava suas engrenagens ao fazer a única coisa que Ben julgou ser impossível, aproximar-se dele. E é ela quem vira ao avesso a sua visão do mundo e do que é possível. Curta na tela, Sete Vidas. Então vamos lá para esse bate-papo bem legal, uma família em prosperidade. Pastora Suedna, assim, o assunto, o tema, né, prosperidade, anda assim comprometido. Vou usar esse termo. Muito. Anda comprometido porque muita gente, por desconhecer biblicamente o assunto, pastor Bené, pastora Suedna, distorce, confunde as pessoas. Eu queria que a gente hoje pudesse trazer assim a verdade sobre essa porção do Senhor, que é a prosperidade, para dentro das nossas casas. E a gente abraçar isso. Viver desse pão também. Pastora Suedna, um dos equívocos é que, bom, prosperidade, gente, só envolve dinheiro, ter. Então, abandona isso, porque isso não é de Deus. É um grande equívoco. Sim, com certeza. Primeira coisa que prosperidade, quando Deus fala de prosperidade, Ele não está falando só de dinheiro. Então, há realmente uma confusão e um conceito errado, né, de prosperidade, porque quando Deus fala da família, prosperidade, Ele está falando de tudo, de todo o conjunto, o natural e o espiritual, tudo junto, não tem como separar prosperidade só dinheiro. Uma pessoa é próspera porque ela tem dinheiro, não é nada disso que a Bíblia diz. É muito diferente. Então, por isso, a gente pode falar sobre prosperidade com muita tranquilidade. Sim. Porque a gente sabe como Deus tem para nós essa prosperidade. O povo dele, os filhos, a família. Deus tem para nós essa prosperidade. E a gente precisa de crer sem medo. Porque o dinheiro não pode me impedir de andar com Deus. E tem pessoas, quando fala em prosperidade, ela já quer fechar o coração para não falar desse assunto, porque pensa que é dinheiro. E não é nada disso. Quando Deus fala de prosperidade, Ele está pensando no todo. E Ele nos ensina que ninguém corre atrás do dinheiro. O dinheiro corre atrás da gente. Sim. Porque Ele abençoa. Sim. Mas a prosperidade, ela é muito mais. Ela abrange toda a nossa vida. Uma família próspera é uma família feliz, para começar. Então, nem sempre onde tem muito dinheiro tem felicidade, né? Então, dá para ver que não é a mesma coisa, que não é o mesmo conceito daqueles que não conhecem a palavra de Deus. Né? Até porque, então, vamos lá, vamos raciocinar biblicamente, né? Com a mente de Cristo, né? Se muitas famílias que têm muito dinheiro não vivem, não estão felizes, não estão unidos, não estão em concordância, não é? É porque essas famílias... Pode ser que elas tenham colocado o dinheiro no lugar de Senhor. Não é, pastor Bené? É interessante a gente perceber. Mas ele é o seguinte, servo, hein? Perceber que o dinheiro, ele não compra alguns valores, né? O dinheiro não compra paz. O dinheiro não compra felicidade. O dinheiro não compra a fidelidade do marido. Sim. Né? Não compra a honra e o respeito dos filhos. Dinheiro não compra tudo isso, né? O que realmente produz isso é o relacionamento com Deus. Você falou aqui no início que não é uma religião, né? A nossa vida, ela é pautada, norteada por um relacionamento com Deus. E é impossível você andar com Deus e não ser abençoado. É impossível você andar com Deus e não ter paz. É impossível você andar com Deus e não atrair essas bênçãos. E o escritor de Provérbios, que é Salomão, ele diz o seguinte, que a bênção do Senhor é que enriquece. Sim. Ele não fala o dinheiro enriquece, né? É claro que a bênção do Senhor inclui o dinheiro, né? Mas ela é muito mais do que o dinheiro, porque fala de um relacionamento com Ele, fala de uma confiança nele, não uma confiança no dinheiro. Jesus mesmo falou, vocês não podem servir a dois senhores. Eu acho que tem alguns versículos que as pessoas usam para tentar justificar que a gente tem que permanecer pobre.
um dos famosos versículos é aquele que diz assim: é mais fácil um camelo passar por um fundo da agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Uhum. Outro versículo é esse, que não podeis servir a dois senhores. E o terceiro versículo, as pessoas às vezes interpretam de uma maneira errada, é que o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Mas não é, a Bíblia não fala que o dinheiro, o amor, o apego, é quando você tem o dinheiro como o senhor da sua vida. Você é norteado pelo dinheiro, você imagina que o ter é mais importante do que o ser. Mas quando o ter, ele deriva do ser, e não o ter define quem é o seu ser. Eu acho que está dando para entender. Claro, né? Perfeitamente. Então, isso faz toda a diferença. Né? Faz toda a diferença. Então, é como você ter o dinheiro como servo e não como seu senhor. Ele não dirige a sua vida. Mas muitas pessoas são dirigidas pelo dinheiro, pelo espírito. Na verdade, há um espírito que é chamado na Bíblia de Mamom, né? Que é um espírito que dirige as pessoas, que controla as pessoas. As pessoas, se elas tiverem sentindo um pouco indispostas, elas não vão à igreja. Mas se elas estiverem um pouquinho indispostas, elas vão ao trabalho, porque elas precisam do dinheiro. Sim. Entendeu? Então, assim, são valores. E Jesus falou muito claramente: se alguém buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, todas as coisas vos serão acrescentadas. Isso é prosperidade. É você saber que você foca em Deus, você olha para Deus, você confia em Deus, você crê em Deus e nas suas promessas. E as coisas vão vindo, né, ao seu tempo, sem estresse. Uhum. Esse próprio versículo de Provérbios 10, 22, que fala assim: a bênção do Senhor enriquece, e com ela não traz estresse, desgosto. Né? Uhum. Não acrescenta dores. Não acrescenta dores. Aquela coisa desenfreada, aquela corrida maluca pelo dinheiro. E quando você tem ele, acaba que você percebe que ele não traz a felicidade que você tanto almeja. Sabe, a gente, quando a gente vai ali na carta que Paulo, ele escrevendo aos filipenses, ele coloca algumas coisas assim tão, tão especiais, né? Ele fala assim: aprendi a viver, aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Isso é uma bênção. Isso é prosperidade, não é? Isso é prosperidade. Filipenses capítulo 4, o versículo 12. Sei o que é passar a dificuldade, sei o que é ter fartura, e aprendi o segredo de viver contente em qualquer situação. Tudo posso naquele que me fortalece. É isso aí. Essa prosperidade a que nós estamos nos referindo, né? Bom, hoje o momento ele está aqui limitado, estamos vivendo uma situação onde as coisas estão bem enxutas, mas nós estamos aqui em concordância, nós estamos aqui em unidade, não existe é porque paz. Existe paz, não é porque hoje estamos assim com um orçamento mais enxuto que estou entristecido com os meus pais, estou brigado com a minha esposa, estou com ódio do meu cachorro. Não, é saber viver em todos os contextos, né? É claro que isso também, né, inclui alguns princípios práticos em relação à administração do dinheiro, né? A questão de você saber administrar, o planejamento, você nunca, jamais gastar mais do que você ganha. Né? E nem o tanto que você ganha, você tem que sempre ter uma margem, viver num padrão, naquele padrão do que você ganha, crendo em coisas maiores, obviamente. Tá? Mas às vezes as pessoas elas são muito levadas pelo consumismo. E aqui no Brasil, então, né, na América, as pessoas querem consumir, elas querem ter o que os outros têm. E as facilidades, às vezes, levam para um buraco, né? A facilidade que eu digo é cheque especial, é o cartão de crédito, é a facilidade de ter um crédito que depois, se você não se programou, né? Se você não planejou, isso pode comprometer. Então, assim, nós cremos no princípio da prosperidade, mas cremos também que é necessária uma sabedoria vinda de Deus, e Deus está pronto a nos dar essa sabedoria. Se alguém tem falta, peça a Deus, para poder administrar isso também. Tudo na vida depende da nossa administração. Deus nos dá, mas a administração é por nossa conta. Sim. Então, é nesse aspecto que eu digo que a prosperidade tem muito a ver também com a sua maneira de planejar e de administrar o que Deus coloca, os recursos que Deus coloca nas suas mãos.
Pastora Suedna, eu tive contato com uma amiga minha de alguns anos e ela era uma professora de pré-escola. E ela sempre viajava para fora do país. Conhecia vários lugares do mundo. O pessoal pensava que ela nadava em dinheiro. Não, ela era planejada. Ela sempre foi uma mulher muito planejada e fazia coisas que quem não vivia de baixo planejamento, ela tinha coisas e vivia experiências só porque planejava, não porque o salário dela era exorbitante. Mas o sonho faz parte, né? Com certeza. Da nossa vida, da nossa alegria. E Deus quer que a gente sonhe. Tanto, né, as coisas naturais, como as coisas de Deus. Precisa sonhar uma família em paz, né? Porque nós estamos falando de prosperidade. O dinheiro é muito, às vezes, dá problema e às vezes o pouco também está dando problema. Mas também uma casa faltando paz, né? Como pode ser? Então, nós precisamos sonhar uma casa que tem paz, que tem alegria, que tem compreensão, que tem respeito. Uhum. E como ela sonha, né? Sonhava, sim, sonha e continua sonhando pelos os passeios dela. Uhum. As conquistas. Que coisa boa. Isso, claro, é uma, sim, lição, claro, para a gente. E é uma lição e mostra o que é realmente prosperidade, não é? Sim, é uma, sim, filha do Senhor Jesus que você pensa que ela ganha ganha um monte de dinheiro, tem um salário, enfim, enorme. Não, é uma filha que tem, que vive um salário que Deus transforma em muito. Pois é. Por ter uma atitude de fidelidade e generosidade. Com certeza. Vive como dizimista e ofertante e tem ali a sua vida planejada para viver os seus sonhos. Então, isso não é impeditivo para ela. E isso é uma lição para a gente, realmente. Você tocou num ponto importante, mas se permite, uhum, eu colocar aquilo que Jesus falou, dai e dar-se-vos-á. Uhum. Boa medida, recalcada, sacudida, transbordante, generosamente vos darão. A questão também no seu planejamento, você colocar uma parte, reservar uma parte para generosidade. Na sua fidelidade, nos dízimos, na oferta, na sensibilidade às necessidades de outras pessoas. Uhum. Tá? Porque o seu pouco, ele pode se transformar em muito, né? Pode abençoar pessoas. Cinco pães, dois peixinhos, alimentar uma multidão enorme, né? Quando há uma disposição de dar, quando há uma disposição de ajudar, de apoiar, de servir. Uhum. Então, esses são os princípios também que trazem prosperidade, trazem a bênção de Deus. E é uma coisa que você faz e que traz paz, né? Que traz, uhum, harmonia. Porque um dos problemas da nossa sociedade hoje é essa ansiedade por causa de dinheiro. Uhum. Essa preocupação, essa inquietude com o dia de amanhã. E a ganância, né? Que está acabando com tudo. Exatamente. Sim, sim. Assim, vai faltar uma mentira diabólica. Exatamente. De que vai faltar, então eu não vou dar, eu não vou ser generoso, eu não vou progredir, eu não vou ser bem-sucedida. A gente cai nesse engano dessa mentira, essa mentira entra no nosso coração, passa pela nossa fala e a gente fica o tempo todo sem se dar conta de que está com a boca aberta, trazendo a morte para dentro de casa, a falência para dentro de casa, porque fica o tempo todo dizendo e proferindo e declarando, não vai dar certo, não vou conseguir, dizendo que vai ser o caos, vai viver escassez. A gente tem que reconsiderar hoje muito seriamente essa questão da prosperidade dentro da nossa casa, porque nós estamos falando de uma prosperidade de concordância, de paz, uhum, de alegria, de relacionamento uns com os outros em harmonia com o Senhor. Sim. E uma coisa muito importante aqui é perceber o seguinte, que linguagem é a linguagem da sua casa? É a linguagem do reino, uhum, ou é a linguagem desse mundo? É o vocabulário do reino de Deus ou é o vocabulário desse mundo? Passa por aí, né, pastora Suedna, essa questão. Olha, a boca, ela abre a oportunidade para as coisas acontecerem. E às vezes nós não prestamos atenção daquilo que está saindo da nossa boca. Nós devemos proferir a palavra de Deus, porque é ela que vai ser cumprida. Ele é grande para cumprir a palavra na nossa vida, na nossa casa, na nossa família. Você quer, não tem o que dizer? Não diga nada. Mas se você quer realmente dizer algo relevante, que vai mudar o rumo da sua casa, declare a palavra de Deus. Isso. Na sua casa. A gente vai para o intervalo e volta já.